digo-lhes que eu não beberei do fruto da videira novamente com vocês, até o dia em que eu beberei do vinho novo com vocês na presença do meu Pai. Há uma mesa cheia de fartura, ouça a voz do Pai chamando. Há um lugar de cura, e nesta mesa Ele te perdoa e troca as tuas cadeias por uma coroa. Venham todos para a mesa, há um lugar para você. Condenação não chega à mesa, mas há um lugar para você, para você. Esta é a mesa de novos começos. O amor do Pai transborda continuamente. E nesta mesa não existem órfãos, só há um Pai de amor e seus filhos amados. Venham todos para a mesa, há um lugar pra você. Condenação não chega à mesa, mas há lugar pra você. Venham todos para a mesa, há um lugar pra você. Condenação não chega à mesa, mas há lugar pra você, pra você. Há lugar pra você. Deixe o medo pra trás, pra sempre livre será. Levante o seu olhar, a nova vida vai começar. Deixe as prisões para trás, pra sempre livre será. Levante o seu olhar, a nova vida vai começar. Venham todos para a mesa, há um lugar pra você. Condenação não chega à mesa, mas há um lugar pra você. Mas há lugar Pra